Domingos. Saldanha. Vem Domingos. Molnar. Domingos. Leva a bola. E o árbitro. No intervalo do jogo vamos ter os melhores momentos da primeira parte, claramente marcados pelos 4 gols. António Silva. Vai Domingos. Acelera o jogo para ter o canto. Vai meter a bola Domingos. Henrique Pereira. Domingos. Henrique Pereira. Era bem visto.